Boa tarde, pessoal. Pessoal, é o seguinte, barulho na porta do Celta Prisma, no caso meu aqui é o Prisma, mas é o mesmo sistema, entendeu? Ó a frente aqui, ó, desse Prisma 2010, ok? Mesmo sistema aí pro Celta. Barulho na porta, porta rangendo. O que eu fiz, cara? Pesquisando bastante aí no YouTube mesmo, acabei fazendo um esquema aqui, cara, ó. Vi esse vídeo com a fita isolante. Coloca aqui, esse é um primeiro passo, né? Coloca aqui mais ou menos um fita isolante de uns 6, 7 dedos assim, ó. Entendeu? Muito grande, ele trava a porta, acaba não fechando direito, fica estourando aqui. Então, uma medida correta aí pra ficar bem justo, pra ficar legal. Ó, só estica, que eu tô com uma mão só, cara. Estica aqui e sai rodando, ó. Que ele mesmo vai enrolando sozinho, fica, ó. Não dá nem pra perceber que é fita isolante, cara. Deixa bem esticadinho, ok? É que o meu já tem, eu vou acabar retirando aqui. Ok? Olha lá, o meu já tá, ó. Nem parece, ó. Ok? Esse é o primeiro passo. Segundo que eu encontrei pra terminar de tirar o problema foi o que? Na porta, peguei uma buchinha. Ok? Com sabão neutro mesmo, essa buchinha aqui, ó. Com sabão neutro. Fiz uma espuminha e passei nessa parte aqui, ó, cara, que tem contato com a borracha. Não nessa aqui. Se quiser lavar, já lava tudo, né? Mas, ó, passei nessa parte aqui, ó. Tá vendo? E aqui, ó, nessa parte. Eu tava pensando que era nessa antigamente, que limpando aqui não tava resolvendo. Mas passei aqui, ó. Fica um resíduo aqui, cara. Tava até escuro, aqui eu não gravei antes, mas fica escuro, fica tipo um grude. Limpar, esfrega tudo, cara. Esfrega tudo ao redor aqui onde pega a borracha, cara. Ó. Passou a buchinha com sabão neutro. Secou, cara. Eu passei também aqui nas borrachas. Certo? Também fiz uma regulagem que puxei um pouco. No caso, se sua porta estiver um pouco afastada, só assim, se você ver que tá meio desnivelada aqui. Vê que tá meio desnivelado aqui. Mas o meu tá um pouquinho só, cara. Não dá nem me incomoda. Mas enfim, faz esses dois procedimentos primeiro. Depois você vê, não passou, você vem aqui, puxa, solta esses dois parafusos aqui, afora só um pouco, empurra para trás, né? O meu já tá no nível aqui, empurra um pouco para trás, vai 1 milímetro, coisa assim para trás, até um pouco mais, trava, faz o teste, cara. Fechou, ok? Dê uma volta no bairro aí, viu que tá tudo ok? É isso aí, dá um like aí, um joinha no vídeo aí, pra ajudar, ok? Valeu, obrigado, pessoal!